amores, é o seguinte, olha, estamos iniciando outra carreira, né? Terminei aqui com ponto alto deitado, tudo bem, comecei. Um pontinho baixo, duas correntinhas que fez a vez do primeiro ponto alto. Fizemos mais dois, então temos um grupinho de três pontos altos. Aqui agora nós vamos fazer o seguinte: eu não vou trabalhar dentro desse bloquinho de correntinhas, eu vou trabalhar em cima desse ponto baixo. Aqui eu laço, venho aqui ó, nesse ponto baixo, eu vou fazer um leque de dois pontos altos, tudo dentro do pontinho baixo, tá? Dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos ali em cima do pontinho baixo. Olha aqui como que tá ficando, olha. Agora, amores, depois desse leque aqui, olha, de dois pontos altos e três correntinhas, eu vou laçar o meu fio. Não vou trabalhar nesse bloco de correntinhas, eu vou entrar dentro do próximo bloquinho agora, não é no ponto baixo, tá? Aqui eu vou fazer o bloco de três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Então, nós ficamos aqui com o lequinho intercalado. Olha aqui, ó. Intercalado um lequinho de dois pontos altos e um de três pontos altos. Agora, amores, eu vou fazer o seguinte: também não vou trabalhar aqui nesse bloco de correntinhas, eu vou aqui para esse ponto alto que está bem na direção aqui do nosso marcador. Eu vou fazer um V, que é um ponto alto, três correntinhas e mais um ponto alto em cima do ponto baixo, tá? Olha, percebam que aqui, olha, aqui eu tenho meio leque, os três primeiros pontos altos aqui é meio leque, tá? Aí eu pulei um bloquinho de correntinhas e fiz um leque dos dois pontos altos, três correntes e dois altos em cima do ponto baixo. Terminei esse leque, pulei esse próximo bloquinho de correntinhas e entrei. Então, os bloquinhos de três pontos altos são dentro das correntinhas. E bloquinhos de dois pontos altos são aqui. Agora aqui já mudou, tá vendo? Agora aqui nós temos o lequinho, olha, um V, na verdade. Terminei os três pontos altos, pulei um bloquinho de correntinhas e vim diretamente, lacei o meu fio, vim dentro aqui do ponto baixo, fiz um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Feito o V, nós vamos laçar novamente, vamos pular esse próximo bloquinho aqui, que é o primeiro de dois pontos altos, vamos dentro do outro bloquinho de correntinhas da frente, olha. E trabalho aqui mais um leque de três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Olha, amores, assim tá ficando o nosso trabalho. Deixa eu pôr na mesa, ver se dá pra vocês verem melhor aí, olha. Bom, meus amores, dando prosseguimento aqui agora, nós vamos continuar dessa forma. Olha aqui, a partir desse V aqui, nós vamos intercalando um V e um leque de três pontos altos. Um V e um leque. Só que o V é feito em cima do pontinho baixo. O leque é feito dentro das correntinhas. Bom, eu fiz o leque. Eu laço meu fio, eu pulo esse espaço de corrente e vou aqui no pontinho baixo e faço um V, que é um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Bom, fiz o meu V, correto? Agora eu vou laçar, vou pular esse primeiro espaço, vou para o próximo espaço. Porque o leque a gente trabalha dentro do espaçozinho de correntinha, tá?
Então, são três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Um, dois e três. Olha, terminei o meu leque dentro do espaço. Vou fazer o V em cima do ponto baixo da frente, olha. Então, é um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Agora eu vou fazer o leque. Onde eu vou fazer o leque? Na correntinha, só que não aqui coladinho. Eu pulo. Então, vocês percebam que cada trabalhinho, tanto do lado direito e esquerdo do V, quanto do leque, eu pulo um bloquinho de correntinhas, olha, tá? Meus amores, aqui então a gente vai prosseguir dessa forma, olha, do jeitinho que eu expliquei para vocês. O leque de três pontos altos é dentro da correntinha, tá? Aí você pula um espaço aqui de três correntinhas, vai no ponto baixo, faz o V. Pula um espaço de correntinha, vai no próximo espaço, faz o leque. Pula um espaço, então, olha aqui, como eu falei para vocês, olha, sempre tanto do lado do V quanto do lado do leque, a gente pula sempre um espacinho, olha aqui, ó, tá? Só que vai intercalando. Leque dentro do espaço de correntinha, o V em cima do ponto baixo. Leque dentro das correntinhas, o V em cima do ponto baixo. E assim nós vamos trabalhando dessa forma, né? Até chegarmos no próximo marcador lá da frente da outra ponta do nosso trabalho. Meus amores, eu trabalhei então aqui, olha, até passei um bloquinho à frente do marcador, né? Olha, o último pontinho baixo antes do marcador foi feito o pontinho V. E aí eu pulei esse espaçozinho e fiz o leque de três pontos altos, porque aqui a gente já está na curva, tá? Agora aqui nós vamos intercalar, nós vamos fazer o seguinte: eu vou virar aqui para me facilitar. Eu fiz aqui um leque de três pontos altos, três correntes e três pontos altos. Agora, eu vou laçar, eu vou aqui no ponto baixo, eu vou pular esse bloquinho de correntinhas, vou no ponto baixo, eu vou fazer um leque aqui, olha, de dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos em cima do ponto baixo, tá? Olha, o leque de três pontos altos é dentro do espaço e o de dois em cima do ponto baixo. Que eu vou fazer agora, mais um leque de três pontos altos. Eu vou laçar, então eu não venho aqui, senão embabada. Eu pulo esse espaço. Vou entrar no próximo espaço da frente ali, ó. Vou fazer mais um leque de três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. Terminei mais um leque de três pontos altos, tá? Eu vou laçar o meu fio e vou vir aqui agora, no próximo ponto baixo lá da frente, olha. Que eu vou fazer o lequinho agora de dois. A gente vai intercalando. Um leque de dois pontos altos e três correntinhas e dois altos. E outro leque de três altos, três correntinhas e três altos. Olha, o de dois pontos altos em cima do ponto baixo. Agora eu laço. Pulo esse bloquinho, venho dentro desse espaço. Então, é assim que funciona. O leque de três pontos altos é sempre dentro das correntinhas ali. E o de dois pontos altos em cima do ponto baixo. Um, dois e três. Já laço. Pulo esse espaço, sempre pulando um espaço de correntinha, mesmo que eu vou fazer o leque menorzinho aqui agora. Olha, eu terminei o de três pontos, vou fazer agora o de dois.
de 2 em cima do ponto baixo. Olha, saí desse leque, também pulo o espaço. Como eu vou fazer agora o leque de 3, que a gente está intercalando, eu entro dentro do espaço. Vamos trabalhar, amores. Deixa-me aumentar a tela aqui para vocês verem melhor. Então, aqui na curva, desde o marcador aqui, começou com um leque de 3 pontos altos e um de 2, 3, 2, 3, 2 e 3. Aí nós vamos fazer um de 2 aqui em cima do ponto baixo e um leque de 3 aqui, olha, que vai cair praticamente em cima do marcador, tá? Vai intercalando até chegar aqui, eu já volto com vocês. Meus amores, então aqui, olha, na curva do marcador daqui até o marcador de lá, nós ficamos com esses lequinhos, porque na lateral a gente tem o Vzinho, né? Nós temos o Vzinho aqui, olha. É um leque e um V, um leque e um V. Aqui não. Aqui na curva é leque de 3 pontos altos de 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Então, nós ficamos aqui na curva, contando com o primeiro leque aqui de 3, depois do marcador, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 leques aqui na curva, tá? É um leque de 3 e de 2, e 3 e de 2, e 3 e de 2, e terminamos aqui com 3. 9 lequinhos na virada, tá? Agora, aqui, eu vou novamente começar a fazer o V. Então, eu laço, venho aqui, olha, no ponto baixo, eu pulo o bloquinho de correntinhas, venho no ponto baixo, faço um V, o ponto alto, né? Duas correntinhas e mais um ponto alto. Aí, eu laço, pulo esse bloquinho, vou entrar dentro desse outro bloco de correntinhas, porque eu vou fazer o bloco de 3 pontos altos, igualmente nós fizemos do outro lado, tá? Se tiver dúvida, é só olhar o outro lado que nós já fizemos. Aqui são, dentro do espaçozinho de correntinha, são 3 pontos altos, 3 correntes e 3 pontos altos. Aí eu pulo o espaço de correntinhas, vou pro ponto baixo. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Pulo agora um espaço de correntinhas e aqui eu vou fazer mais um leque. Aqui nas beiradas, tudo com 3, tá? O Vzinho intercalando um leque com 3 pontos altos, 3 correntes e 3 altos. Aí faz um V. Depois faz outro leque, aí faz outro V. Olha, terminei meu leque, venho aqui, ó, no ponto baixo. É aqui que eu faço meu V, que é um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. E no espaço lá da frente, sempre pulando um, eu faço meu leque. Amores, dessa forma nós vamos intercalando até o final, até chegarmos lá em cima do nosso marcador, tá? Aqui na lateral é um leque, um V, né? Olha aqui, ó, porque aqui nós terminamos a curva. O V em cima do ponto baixo, o leque em cima do espaço. O V no ponto baixo, o leque no espaço. O V no ponto baixo, o leque no espaço. E vamos intercalando até chegar no próximo marcador lá da frente. Meus amores, aqui, olha, vim trabalhando todinha a parte reta. E olha, bem em cima do marcador aqui, olha, coincidiu de ser o Vzinho, né? Da mesma forma que foi desse lado aqui, tá? Só que aqui nós já iniciamos, olha, nós temos um leque de 3 pontos altos, um leque de 2, meio leque de 3, tá? Aí o leque de 3 vai dentro do espaço,
O de 2 vai em cima do ponto baixo, o de 3 no espaço, o de 2 no ponto baixo, 3 no espaço, 2 no ponto baixo. Então, aqui agora nós vamos começar com um leque de 2 pontos altos, tá? Depois desse vizinho aqui, olha, vamos pular aqui, ó, para esse próximo V aqui, e eu vou fazer então aqui, olha, 2 pontos altos. Três correntinhas e mais dois pontos altos. Laço meu fio, pulo esse espaço, vou para o próximo, vou fazer o leque grande, que é o de três pontos altos, três correntes e três altos. Um, dois e três altos. Aqui é só lequinhos, tá, amores? Na virada, hein? Aqui não tem V, ok? Então, fizemos aqui um de dois, aqui temos o de três. Eu vou laçar, vou vir aqui, olha, no ponto baixo, porque aqui eu vou fazer o leque menor, que é de dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Vou lá para o espaço da frente, pulo esse, vou para o da frente e vou fazer o meu leque. Vou terminar esse cantinho aqui com vocês, tá? Tá bem no finalzinho. Então, aqui um leque de três dentro do espaço, três pontos altos, né? E aqui, olha, pulo esse espaço aqui em cima do ponto baixo, vou fazer o leque de normalzinho de dois pontos altos, três correntes e dois pontos altos. Na curva é só leque, os vizinhos são só na beirada, tá? Olha, terminei aqui um lequinho de dois, tá? Aqui nós já temos três pontos altos. O que eu faço? Eu laço, pulo esse espaço, como fizemos até agora, entro aqui e vou fazer mais três pontos altos nesse mesmo espaço para completar o nosso leque aqui de três, ok? Olha, então já tínhamos três pontos, agora temos mais três. Então, para fechar o nosso lequinho, eu vou fazer o seguinte. Eu vou laçar o meu fio, vou vir aqui, olha, aqui nós temos um ponto baixo e duas correntinhas. Eu venho aqui na segunda correntinha, puxei e vou fazer um ponto meio alto. Então, fechamos esse leque aqui, que é o de três pontos altos. Fechamos a nossa carreira. Aqui nós vamos fazer o seguinte, então. Estamos na curva, olha. Aqui eu fechei com ponto meio alto, correto? Eu vou entrar nesse mesmo espaço, puxo meu fio, faço um pontinho baixo e duas correntinhas. Esse ponto corresponde a um ponto alto. Aí eu faço mais dois no mesmo espaço. Então, nós temos aqui meio leque, amores, tá? Quando a gente for finalizar a carreira, a gente fecha igual esse daqui, ó, tá? Completa os outros três pontos que faltam. Aqui eu vou fazer o seguinte: eu fiz os três altos, eu laço, venho para dentro desse leque. Eu vou fazer mais um leque de três pontos altos, só que agora duas correntinhas só de separação, tá? Carreira anterior, nós fizemos três. Agora é duas correntinhas de separação. Pera aí, puxou meu fiozinho, ficou um fiozinho para trás. Olha, fiz um leque. Aí eu vou fazer mais um aqui, olha, porque depois nós temos o V. Então, dentro desse leque, eu vou fazer mais um também de três pontos altos. Duas correntes
e 3 pontos altos. Aqui, na verdade, nós ficamos antes do V, nós ficamos com 2 leques e meio de 3 pontos altos, tá? Agora, amores, nós chegamos em cima do V, né? Então, ficamos aqui, como eu disse a vocês, olha, com 2 bloquinhos e meio de leque de 3 pontos altos, que aqui é a curva do nosso trabalho. Do marcador para frente é a parte reta, que é a lateral, correto? Chegamos no Vzinho. Aqui nós vamos trabalhar tudo dessa forma, olha, dentro do V, um lequinho de 2 pontos altos, duas correntes e 2 pontos altos. Vamos para o próximo leque. Aqui também nós vamos trabalhar 2 pontos altos, duas correntes e 2 pontos altos. Vamos para o Vzinho. Dentro do V, o mesmo lequinho. 2 pontos altos, duas correntes e 2 pontos altos. Pessoal, nós vamos trabalhar essa parte reta de marcador a marcador até o último V aqui. Olha, nós temos o último Vzinho aqui, ó, dessa lateral que eu estou fazendo. Até aqui nós vamos trabalhar tudo lequinhos de 2 pontos altos, duas correntes e 2 altos. Pula para o próximo. Tanto dentro do V como dentro do leque, nós vamos trabalhar sempre 2 altos, duas correntes e 2 altos. 2 altos, duas correntes e 2 altos, tá? Em todos os espaços aqui, ó, tanto do V quanto do leque, ok? Na lateral todinha. Amores, finalizei aqui, olha, na parte da lateral. Cheguei no meu último V trabalhando, né, a lateral inteirinha com lequinhos de 2 pontos altos, duas correntes e 2 altos, tanto no leque quanto no V. Então, aqui é meu último V. Aqui a gente já vai entrar na curva do nosso trabalho. Aqui, olha, eu tenho um marcador aqui e tenho um marcador aqui, mas também nós temos o V de referência aqui, olha. Então, daqui de onde eu estou com a agulha até chegar nesse último leque aqui de 3 pontos altos, aqui nós vamos trabalhar a curva todos os leques com 3 pontos altos, tá? Então, eu faço 3 altos, duas correntes e mais 3 altos. Vou para o próximo leque, 3 altos, duas correntes e mais 3 altos. E assim nós vamos trabalhar. De marcador a marcador, nós vamos trabalhar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bloquinhos, tudo os lequinhos de 3 pontos altos separados por 2 correntinhas. Pessoal, aqui olha, completei então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bloquinhos aqui na curva, de marcador a marcador, com 3 pontos altos. Todos os lequinhos com 3 pontos altos. Agora cheguei aqui, olha, nós temos o V. Cheguei na lateral. Aqui nós vamos voltar a trabalhar todos os lequinhos da lateral de 2 pontos altos, tá? 2 altos, duas correntes e 2 altos. Aqui trabalhamos dentro do V. Vamos agora para dentro do leque também. O leque igualmente ali, olha, 2 altos, duas correntes e 2 altos.
Vamos para dentro do V, mesma coisa, mesmo trabalho. Aqui é repetição, tá? Então, nós vamos trabalhar dessa forma, lequinhos de dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, até o final dessa carreira, até chegarmos aqui, olha, no último Vzinho, aqui, ó, bem em cima do marcadorzinho, tem um V, ó. Então, dessa forma, nós vamos percorrer a volta toda aqui, olha, a parte reta do nosso trabalho, tá? Até chegarmos ali no último V. Dois altos, duas correntes e dois altos. Dois altos, duas correntes e dois altos. Tanto dentro do leque como no V. No leque e no V, ok? Amores, aqui, olha, estou terminando então a curva do nosso trabalho, onde nós estamos fazendo os leques de três pontos altos. Eu cheguei aqui no último, olha. Os três primeiros pontos eu já tenho, então eu já tenho meio leque, tá? Eu vou laçar e vou fazer aqui mais três pontos altos, que é para completar esse leque aqui. Aí nós fechamos a nossa carreira. Vamos fechar da seguinte forma: não vou fazer correntinha, ok? Eu laço meu fio, venho aqui, ó, na terceira correntinha do primeiro ponto aqui, puxo. E faço um ponto alto. Agora nós fechamos a nossa carreira, tá? Agora, amores, nós vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou tirar esse marcador daqui. Olha, na lateral nós fizemos tudo lequinhos de dois pontos altos. E quando chegou aqui na curva, três pontos altos. Esse primeiro lequinho da curva que tem três pontos altos, eu vou marcar, vou colocar bem aqui no meio dele, olha. Colocar o marcador bem no meio dele. Do primeiro lequinho dos três pontos altos que é da curva. Aí você tira esse daqui de baixo também e vê aqui, olha. Olha, eu terminei o último lequinho de dois pontos altos aqui dentro do V. Então, nesse primeiro leque, olha, de três pontos altos, no primeiro, eu também vou marcar, tá? Isso vocês podem fazer do outro lado também. Deixa eu me virar aqui, olha. Vamos tirar o marcador daqui. Olha. Esse lado aqui, eu tenho o meu último leque de dois pontos altos e o primeiro, que é o da curva de três pontos altos. Nesse de três pontos altos, eu coloco então o meu marcador. E do lado de cá, eu vou fazer a mesma coisa. Então, você vai contornando, olha, vai vendo seus leques, né, de três pontos altos. Esse daqui é o último, olha, porque aqui eu já começo com dois pontos altos. Então, nesse de três pontos altos, esse daqui eu coloco o marcador, tá? Porque nós vamos fazer pontos altos, mas vai ter uma diferença na curva da parte reta do trabalho, tá? Então, aqui tudo bem, vamos voltar aqui. Eu finalizei aqui a minha carreira. Já mudamos o marcador de lugar. Aqui, amores, eu vou entrar. Fechei com ponto alto, eu já entro aqui com ponto baixo no mesmo espaço, faço duas correntinhas e vou fazer mais três pontos altos aqui dentro. Nós vamos ficar com as correntinhas com quatro pontos altos aqui, tá? Olha, quatro pontos altos. Amores, aqui, então, após ter feito aqui quatro pontos altos dentro do leque, eu faço aqui cinco correntinhas. Vou para o próximo leque aqui, olha, faço mais quatro pontos altos, porque estou no leque de três pontos altos, olha. Tô na curva ainda, tá? Então, eu faço quatro pontos altos aqui. Cinco correntinhas novamente. E aqui, olha, bem em cima do marcador, eu vou fazer quatro pontos altos também.
Bom, aqui termina a curva do nosso trabalho, tá? Então, aqui a gente iniciou, né? Ou nos leques de três pontos altos, nós iniciamos quatro pontos altos, cinco corrente, quatro altos, sempre dentro do leque, no espacinho do leque, cinco correntes e quatro pontos altos. Bom, amores, aqui então tudo bem. Fizemos aqui três bloquinhos de quatro pontos altos. Eu vou fazer aqui mais cinco correntinhas para entrar aqui no leque da parte reta, tá? Aí eu venho, olha, o primeiro lequinho de dois pontos. Aqui eu vou fazer somente três pontos altos. Três pontos altos dentro do leque e três correntinhas. Três pontos altos no próximo leque. Perdão, amores, aqui não é três correntinhas. Ainda bem que eu fiz um bloquinho só, é duas correntinhas, tá? Olha, aqui nós fizemos cinco, três motivos aqui, olha, de quatro pontos altos, tudo com cinco correntinhas, e três motivos também de cinco correntinhas. Aqui no leque de dois pontos altos, eu iniciei com três pontos altos. Só que aqui é duas correntinhas de separação, me perdoe. Me perdoe. Olha, três pontos altos novamente. Duas correntes de separação. Vamos para o próximo leque. Três pontos altos. E duas correntes. No próximo lequinho, três pontos altos. E duas correntes. Amores, dessa forma, nós vamos trabalhar até o último lequinho de dois pontos altos, tá? Vai seguindo aqui a lateral do seu trabalho até chegar aqui, olha, nesse último bloquinho de dois pontos altos antes do marcador. Até aqui nós vamos trabalhar três pontos altos e duas correntinhas. Três pontos altos, duas correntinhas, ok? Eu vou fazer o meu, quando chegar ali eu volto com vocês. Pessoal, cheguei então aqui, olha, trabalhei três pontos altos, né? Sempre com duas correntinhas de separação, nos leques de dois pontos altos. Agora, cheguei bem aqui no marcador, que é a curva do nosso trabalho. A partir daqui, eu vou fazer, olha, cinco correntinhas, vou pro próximo leque e faço quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Vou fazer cinco correntinhas novamente. Vou para o próximo leque e faço mais quatro pontos altos. Cinco correntinhas. Vou para o próximo leque, quatro pontos altos. Vamos fazer mais um motivo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos para esse leque da frente aqui, quatro pontos altos. Agora aqui, olha, esse leque aqui, ele corresponde, ó, ele tá bem na direção aqui do meio do nosso trabalho, tá? Então, nesse leque aqui do meio, nós vamos fazer cinco pontos altos. As correntinhas continuam a mesma. Eu tenho três, quatro, dois, quatro, cinco. Esse daqui que vem, olha, na direção
do meio do trabalho, esse daqui eu faço 5 pontos altos. Continuo fazendo aqui agora 5 correntinhas, 4 pontos altos. 5 pontos altos só naquele lequinho do meio, tá? Cinco correntinhas. Vou no próximo leque aqui, 4 altos. Para fazer a curva do nosso trabalho, já estamos chegando ali na parte reta. 4 altos, 5 correntinhas. Olha, 4 altos, 4 altos dentro do leque, né? 5 correntinhas. E vim aqui, ó, no último leque de 3 pontos altos, onde está o nosso marcador, tá? Aqui eu faço ainda 4 pontos altos. Um, dois, três e quatro. Faço 5 correntinhas, tá? Para sair de um motivo para o outro. Por quê? Cheguei na parte reta, correto? Cheguei na parte reta. Eu não vou mais fazer os 4 pontos altos. A partir daqui, eu faço 3 pontos altos. Um, dois e três. E 2 correntinhas. 3 pontos altos dentro do próximo leque. E 2 correntinhas. E dessa forma, nós vamos trabalhar. 3 pontos altos, 2 correntinhas até o último lequinho aqui dessa parte reta. Olha, até o último lequinho de 2 pontos altos, um leque antes do marcador, tá? Vamos seguir, ó, fazer todo esse pedaço aqui, olha, tá? 3 pontos altos dando leque, 2 correntes, 3 altos, 2 correntes, e assim nós vamos prosseguindo. Pessoal, olha aqui, ó, terminei a lateral de 3 pontos altos, 2 correntes, 3 altos, 2 correntes. Cheguei no último bloquinho de 2 pontos altos. Aqui agora eu faço 5 correntinhas. Vou para esse leque aqui onde está o marcador. Vou fazer 4 pontos altos. Me virando aqui para facilitar, mais 5 correntinhas. Vamos fazer 4 pontos altos. Três e quatro. 5 correntinhas. Vou aqui fazer mais um bloquinho. De 4 pontos altos. E esse daqui que corresponde ao meio do nosso trabalho, aqui nós vamos fazer 5 pontos altos. Eu faço 5 correntinhas aqui, e nesse bloquinho do meio, aqui eu vou fazer 5 pontos altos. Um, dois, três, quatro e 5 pontos altos, amores. Já vou terminar aqui com vocês, que a gente já tá chegando ao final. Vamos fazer 5 correntinhas. No próximo leque, mais 4 pontos altos. 5 é só naquele lequinho lá do meio, tá? Os outros leques são de 4 pontos altos, todos separados por 5 correntinhas. Então, eu faço agora 5 correntes, venho aqui na segunda correntinha aqui, olha,
do primeiro ponto e fecho com um ponto baixíssimo. Então, tá ficando dessa forma o nosso trabalho. Bom, pessoal, bora lá. Agora, vê bem, nós podemos tirar o nosso marcador, tá? Não se preocupem, não vai mais dar problema. O que nós tínhamos que marcar já foi marcado, tá? Podemos tirar nosso marcador, vou tirar desse lado, depois eu tiro do outro. Porque essa carreira aqui agora, amores, vai ser a repetição dessa carreira fechada inteirinha, tá? Então, olha, eu emendei, eu fiz as últimas cinco correntinhas, emendei com ponto baixíssimo. Aqui eu subo três correntes, que equivale ao primeiro ponto alto. Trabalhando somente na argolinha de trás, eu vou fazer um ponto alto para cada ponto de base. No caso aqui eu tenho quatro pontos altos, eu faço quatro pontos altos em cima. Aqui eu tenho cinco correntinhas, então o que eu vou fazer? Cinco pontos altos, um ponto alto para cada correntinha. Sem aumento nenhum, tá, pessoal? Pode ficar tranquilo que seu jogo vai ficar bem esticadinho, seu caminho de mesa vai ficar lindo. Olha, eu vou fazer a quinta correntinha, pegando só na argolinha lá de trás. Aqui também, olha, nos pontos de base, a mesma coisa. Um ponto alto para cada ponto de base. Não importa se a base é ponto alto ou se é correntinha. Onde tiver nas curvas, onde tiver cinco correntinhas, vocês façam cinco pontos altos, tá? E onde tiver as duas correntinhas na lateral, vocês vão seguir o mesmo padrão, tá? Não vai mudar em nada, porque aí o nosso caminho ele vai ficar retinho, bonitinho. Olha, eu tenho mais um espaço de cinco correntinhas, então nesse espaço eu ainda trabalho cinco pontos altos. Depois, pega aqui, olha, três pontos altos, então um ponto alto para cada ponta de base, duas correntinhas, dois pontos altos, três pontos altos, dois pontos altos. E a volta inteirinha pegando somente, olha, na argolinha de trás, tá bom? Para ficar esse trabalhinho lindo aqui. E assim nós vamos contornar a volta inteirinha. Eu vou fazer a minha fora de vídeo, tá? Porque é muito longo esse daqui, é um trabalho fácil. Então, faça de vocês também, terminando a minha carreira de pontos fechados. Eu já volto com vocês. Amores, olha aqui, ó, tá ficando lindo o nosso trabalho. Contornei a volta inteirinha dos pontos fechados, né? Que é, como eu disse a vocês, um ponto alto para cada ponto de base, ok? Agora aqui, amores, ó, cheguei no último pontinho, tá? Vou emendar aqui, olha, na primeira, segunda, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Aqui mesmo, nesse mesmo espaço, nesse mesmo ponto, eu vou introduzir a minha agulha e vou fazer um ponto baixo, três correntinhas e no mesmo ponto de base, um ponto baixo. Então, nós ficamos com um detalhezinho aqui, olha. Um ponto baixo, três correntes e um pontinho baixo no mesmo ponto de base. Agora aqui eu faço duas correntinhas de separação. Vou pular aqui, olha, um, dois, três, quatro pontos. No quinto eu vou fazer um V, que é um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto. Faço duas correntinhas de separação, pulo um, dois, três, quatro. No próximo ponto eu vou fazer um pontinho baixo, três correntinhas e mais um ponto baixo no mesmo ponto de base. Duas correntinhas de separação. Vou pular um, dois, três, quatro. No próximo ponto, eu faço o outro V. Um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. Olha, nosso trabalhinho tá ficando assim, intercaladinho, olha.
Vou fazer só mais um motivinho com vocês. Dois pontos, duas correntinhas, pulo quatro na base. No próximo, eu vou e faço o meu pontinho baixo, olha, intercalado, tá? Um ponto baixo, três correntinhas e um baixo. Depois a gente vai pro V, motivo do baixo e depois o V. Aqui, então, eu estou no motivo do baixo. Um pontinho baixo, três correntinhas no mesmo ponto de base, um ponto baixo, duas correntinhas de separação. Vou pular um, dois, três, quatro. No próximo, eu faço o V. Olha, assim vai ficando o nosso trabalho, amores. Intercaladinho, olha. Amores, nós vamos continuar trabalhando desse jeitinho, olha. Vai ficando aqui intercalado, então, né? Um motivo de ponto baixo, que é o ponto baixo, três correntes e um baixo. Duas correntinhas de separação, pula quatro de base. Faz um V com duas correntinhas no meio. Pula quatro, duas correntinhas de separação, outro motivinho desse do ponto baixo. Então, vai ficando inteirinho, todinho intercalado, tá? Não pode repetir nenhum motivo. Tem que ser um de ponto baixo e um V, um de ponto baixo e um V, ok? A volta inteirinha do nosso trabalho até chegarmos aqui novamente. Amores, olha aqui, ó, contornei a volta todinha, trabalhando um V e aquele motivo de um pontinho baixo, três correntes e um baixo, né? Sempre pulando quatro. Olha, chegou aqui no final, deu certinho, então eu fui intercalando, tá? O motivo desse daqui de pontinho baixo e um V, um de baixo e um V. E chegou no final, deu certinho, olha. Temos um motivo aqui dos pontinhos baixos. E outro aqui do lado esquerdo e aqui no meio o V, tá? Agora aqui, olha, eu vou entrar nesse primeiro ponto baixo aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Aliás, vamos entrar mais aqui embaixo, no ponto alto mesmo aqui, que esse pontinho baixo aqui ele ficou meio solto, tá? Eu vou entrar aqui mesmo, ali junto onde eu fiz o pontinho baixo. Vou entrar dentro das três correntinhas em ponto baixo e vou iniciar aqui sete pontos altos. Então, eu fiz três correntinhas e vou fazer mais seis pontos altos dentro dessas três correntinhas, tá? Eu tenho três, quatro, cinco. Seis e sete. Uma correntinha de separação. Agora eu vou aqui em cima do V e vou fazer um ponto baixo, três correntinhas e mais um ponto baixo dentro do V. Uma correntinha de separação. Vou aqui, ó, para essas próximas três correntinhas. Que está aqui no meio dos dois pontos baixos, tá? Não é no V, não. Aqui no pontinho baixo, no motivo de ponto baixo, a gente faz sete pontos altos. Fiz meus sete pontos altos, uma correntinha. Vou aqui para dentro do V, faço um ponto baixo, três correntes e mais um ponto baixo. Uma corrente de separação. Vou aqui, ó, nessas três correntinhas novamente dos dois pontinhos baixos. Então, aqui a gente vai inverter, tá bom? Sete pontos altos. Eu fiz quatro, cinco, seis e sete. Uma correntinha, venho aqui, ó,
Dentro do V, faço um ponto baixo, três correntinhas e mais um ponto baixo no mesmo espaço. Uma correntinha de separação. Amores, olha aqui como é que tá ficando, tá? Então, olha, os sete pontos altos é dentro das três correntinhas do motivo de ponto baixo aqui, tá? Dentro do V é aquele motivinho que nós fizemos aqui, olha, tá? Só que agora ele inverteu, ele veio para cá, olha, que foi um ponto baixo, três correntes e um baixo. Nós fizemos sete altos dentro dele. E dentro do V agora, a gente trabalha esse motivo miudinho aqui, que é um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Então, nós vamos intercalando a volta inteirinha do nosso trabalho, tá? E quando chegarmos aqui, olha, no V, que vai ser o último motivo, aqui no V é esse motivinho aqui, olha. Um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo, tá? Então, vamos percorrer a volta toda do nosso trabalho, o jogo inteirinho, o caminho todinho, tanto na curva quanto na parte reta, dessa forma, intercalando esses dois motivos aqui. Sete pontos altos dentro das três correntinhas, uma corrente de separação e dentro do V, um baixo, três correntes e um baixo, ok? Meus amores, finalizando aqui essa carreira com vocês, então olha aqui, ó, deu certinho a quantia de pontos, tá? Sempre pulando quatro pontos a volta inteirinha da carreira anterior, né? E os bloquinhos aqui certinho, olha, bloquinho com um ponto baixo e as três correntinhas e um ponto baixo, uma correntinha de separação e os sete pontos altos. Terminei aqui com esse motivo que é do ponto baixo e as correntinhas. Agora eu fiz uma correntinha de separação e vou emendar aqui, olha, nesse primeiro ponto do sete, na primeira, segunda, terceira correntinha, correntinha lá de cima. Emendo com ponto baixíssimo. Aqui eu vou caminhar um ponto à frente em ponto baixíssimo. Puxar aqui, amor, está apertadinho o meu ponto, tá? Prendeu um fiozinho aqui também. Pronto, soltei. Eu vou caminhar um ponto, mais um. Nós temos sete pontos aqui. Eu vou para o quarto ponto. No quarto ponto, olha, um, dois, três, quatro. No quarto ponto, eu já vou entrar com um ponto baixo. Vou fazer aqui três correntinhas. E mais um ponto baixo no mesmo espaço. Faço uma correntinha, laço, vou vir aqui, olha, nesse motivo pequenininho aqui, que é do ponto baixo, as três correntes e o ponto baixo. Aqui eu vou fazer esse trabalho dos sete pontos altos. Nós vamos inverter agora, tá? Então, aqui novamente é a carreira igualzinha à carreira anterior, tá bom? Olha, eu tenho três, quatro, cinco, seis e sete pontos. Uma correntinha de separação. Olha como tá ficando. Trabalho invertido, olha, tá? Em cima dos pontos altos, a gente faz o motivo de um ponto baixo, três correntinhas e um baixo, uma correntinha de separação. Dentro desse motivinho que nós temos aqui, olha, a gente faz os sete pontos altos, uma corrente de separação. Aí a gente vem aqui, olha, no quarto ponto, porque nós temos sete. Então, vamos deixar três à direita e três à esquerda sem trabalhar. Eu venho. Pulo um, dois, três. Venho no quarto ponto aqui do meio, olha, do sete. Eu faço o ponto baixo, as três correntinhas e mais um ponto baixo no mesmo ponto de base, olha. Então, mudamos, estamos invertendo a situação aqui, tá? Uma correntinha e aqui a gente laça e entra ali, olha, naquelas três correntinhas para fazer. Os sete pontos altos.
uma correntinha, após os 7 pontos altos, vem aqui, olha, pulo 3 pontos, vou no do meio, no quarto. Faço um ponto baixo, três correntinhas e mais um ponto baixo no mesmo ponto de base. Uma correntinha, laço meu fio e aqui nessas três correntinhas eu vou trabalhar meus 7 pontos altos. E assim, amores, olha aqui, ó. Vou deixar um pouquinho aqui para vocês verem. Então, invertemos, tá? Onde tem os 7 pontos altos, nós fizemos o trabalhinho de um ponto baixo, três correntes e um baixo. Onde tem o motivinho dos pontos baixos, eu faço. Então, a gente vai invertendo, olha, tá? Fica tipo um leque aqui, né? 7 pontos altos, mas invertido, ó. Agora ele não fica em cima desse daqui, ele fica aqui do lado, olha. Do mesmo jeitinho que nós trabalhamos a carreira anterior, nós vamos trabalhar essa daqui inteirinha agora dessa forma. Amores, aqui olha, finalizando a penúltima carreira, eu fiz os meus 7 pontos altos, né? Aqui eu faço uma correntinha, venho aqui, olha, nesse motivo aqui. De um ponto baixo, três correntes e um ponto baixo. Nesse pontinho baixo, eu vou fechar a minha carreira com um ponto baixíssimo, tá? Aí, eu vou entrar aqui, olha, nessas três correntinhas aqui do ponto baixo, vou iniciar a última carreira. Eu faço um ponto baixo, cinco correntinhas. Volto aqui no mesmo espaçozinho, um ponto baixo. Puxo um pouquinho aqui para a direita, sete correntinhas. No mesmo espaçozinho, mais um ponto baixo. E cinco correntinhas. Voltamos no mesmo espaçozinho, mais um ponto baixo. Olha, fica tipo aquele galinho verde que a gente faz ao lado das flores, né? Ponto baixo, cinco correntinhas e um ponto baixo, sete correntinhas, um ponto baixo, cinco correntinhas e mais um ponto baixo. Aqui eu faço quatro correntinhas. Venho aqui, olha, nesse ponto do meio, eu pulo três, né? Faço aqui um ponto baixo. Duas correntinhas, um picô de duas correntinhas, tá? Apenas duas correntinhas e mais um ponto baixo no mesmo espaço. Faço quatro correntinhas. Vou para esse espaçozinho aqui, olha, tá? Um ponto baixo, cinco correntinhas. Volto aqui no mesmo espaço, faço um ponto baixo, sete correntinhas. No mesmo espaço, um ponto baixo, cinco correntinhas. Volto no mesmo espaço, um ponto baixo. Formamos o nosso galinho novamente. Eu vou abrir para vocês verem, tá? Quatro correntinhas de separação. Venho aqui, olha, no quarto ponto, tá? Do sete, eu venho no quarto. Eu faço um ponto baixo, duas correntinhas, um picozinho, né? De duas correntinhas apenas. Volto no mesmo ponto e faço mais um ponto baixo. Então, fica um picô bem miudinho, olha, tá? Quatro correntinhas de separação. Venho aqui nesse motivo. Olha, vocês reparem que esses galinhos aqui, eles são feitos aqui, olha, nesse motivo que é um ponto baixo, três correntinhas e um baixo, tá? E em cima dos pontos altos é o picozinho de duas correntinhas.
Então, aqui eu vou fazer mais uma folhinha com vocês. Fiz um ponto baixo, cinco correntinhas. Volto aqui mais um ponto baixo, sete correntinhas. No mesmo espaço, um pontinho baixo. E as últimas cinco correntinhas do galinho da esquerda. Aqui, ó, mais um galinho completo. Agora, eu faço quatro correntinhas de separação. Vou aqui no quarto ponto, sempre vai ficar três à esquerda, três à direita sem trabalhar. Vou aqui no do meio. Um ponto baixo, duas correntinhas apenas, para ficar um picô bem delicadinho, tá? E mais um ponto baixo no mesmo espaçozinho. Então, amores, olha aqui. Essa é a última carreira. Deixa eu me abrir aqui para vocês verem. É a última carreira do nosso caminho de mesa relíquia. Olha que graça. Nós vamos contornar a volta inteirinha do nosso trabalho dessa forma. Opa! Vou deixar um pouquinho mais próximo aqui, olha, para vocês verem, tá? Então, ó, em cima aqui, ó, dos pontos altos, ó, nesse motivinho aqui, a gente faz o galinho, né? Com cinco correntinhas, sete correntinhas e cinco correntinhas, sempre com pontinho baixo. Quatro correntinhas de separação. No quarto ponto, um ponto baixo, um picozinho de duas correntinhas e mais um ponto baixo. Quatro correntinhas de separação. E volta a fazer seu galinho novamente. E assim nós vamos contornar a volta inteirinha do nosso trabalho, tá? Eu vou terminar a minha, é a última carreira do nosso caminho, e eu volto mostrando ele para vocês quando chegar aqui, amores. Olha, conclua a sua carreira. Quando chegar aqui, faça esse motivo menorzinho, que é o motivo do picô, quatro correntinhas. E aí, aqui você fecha com um ponto baixíssimo, tá bom? Bem aqui nesse pontinho baixo aqui, ó. Fecha com um ponto baixíssimo, faz mais um baixíssimo, corta, dê um nozinho, arremate, esconda o seu fio pelo avesso, tá? E aí, seu jogo já vai estar pronto. Eu volto com vocês já já trazendo a nossa peça prontinha. Meus amores, mostrando aqui a vocês o nosso caminho de mesa relíquia pronto. Ele ficou maravilhoso, ficou igualzinho ao branco, né? Que eu postei o videozinho aí, mas não havia postado a videoaula ainda. Então, tá aqui o nosso caminho de mesa relíquia pronto. Amores, ele ficou com 1,25 m de comprimento. E ficou com 52 centímetros e meio de largura. A cor é areia, né? O botone AZ50, fio 6, ficou um encanto, pessoal.